O que seria o G20 social? Para evitar que apenas 20 pessoas definam os destinos da humanidade, ativistas e movimentos sociais se encontram a partir desta quinta-feira no Rio de Janeiro. Até sábado, vão ser mais de 270 atividades sobre lutas sociais. Os temas debatidos serão os direitos da população LGBTQIA+, a igualdade salarial, a luta contra o racismo e um tribunal popular anti-imperialista. O objetivo é incluir a sociedade civil na reunião que será realizada na segunda e na terça-feira pelos líderes das maiores economias do mundo. Esse evento de 3 dias é uma ideia do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. O acontecimento ainda conta com a presença dos ministros da Fazenda, Fernando Haddad, e das Relações Exteriores, Mauro Vieira, e da primeira-dama, Rosângela Janja da Silva. As organizações sociais são tão importantes para o nosso país, para o mundo. E aí essa troca de sinergia entre entidades públicas e o terceiro setor, acho que com certeza vão colaborar para o nosso avanço, crescimento. Somos nós que vivemos o dia a dia, somos nós que estamos ali todo dia participando de todas as situações. Então a nossa voz ela é muito importante para que a população e até o próprio governo entenda dessa necessidade. Estão marcadas sessões plenárias para sexta-feira para discutir as questões propostas pelo Brasil ao G20. Combate à fome, à pobreza e às desigualdades, sustentabilidade e mudança climática e também a reforma da governança global. O governo brasileiro espera que o documento seja incorporado na declaração final da cúpula. É muito importante saber que nós somos escutados de alguma forma, né? Que existe um espaço onde a população pode ser escutada. Isso é de extrema importância, porque somente no coletivo é que nós conseguimos construir soluções que de fato sejam para toda a população. Outro destaque é a música, com o Festival Cultural da Aliança Global contra a Fome e a Pobreza. Apelidado de Janjapalooza pela imprensa, por ser promovido pela primeira-dama, a celebração vai reunir ícones da música brasileira, como Zeca Pagodinho, Seu Jorge, Daniela Mercury, Maria Rita e Alceu Valença.